Você é feio. Vão dormir, hein? Vira o cartaz pra cá, Isis. Vai. Dança, Nicole, bota uma hora. Isso. Isso. Que lindo. Dá uma rodadinha, vocês duas. Oh, que legal. Isso, brinca. Agora faz uma cara de mal e arranca. Não saiu? Cara de mal e arranca. Pode fazer cara de mal. Olha! Tá. Já. Você estragou a minha boneca? Nicole, você estragou a minha boneca? Não fui eu. Então, agora começa a chorar, Isis. Olha pra cá. Olha pra cá. Você estragou a minha boneca. Agora chora no monte, com a boneca na mão. Você estragou a minha boneca. Me perdoa? Sim. Então se abraça. Ai, mais tempo abraçada? Abraça mais. Abraça, Isis. Eu quero montar. Oi, baixa, hoje eu venho aqui. Vai ter meu amigo. Joãozinho. Oi. Alô, quem tá falando? É Joãozinho. Joãozinho, sua mãe está aí? Xiii, e agora? Ô pessoal, hoje eu vou ver um vídeo tão legal que é da Gêmeas Charmosas. O canal delas é muito legal, descrevam. Eu vou deixar o link aqui no descrição do vídeo. Agora vamos ver! Gente, tá muito legal esse vídeo. Para, mas... É qualquer coisa, né? Um vídeo só.
Para a equipe do enquadrado.